Nós estamos de volta e vamos agora passear um pouquinho na Califórnia. Vamos mostrar para vocês algumas imagens que o André e a Caroline gravaram quando da visita lá ao parque temático da Universal Studios. Você vai agora curtir as atrações desse parque, entre as quais vai participar aí de uma das atrações que é muito interessante ali, que é o terremoto. Você vai sentir se realmente todas as emoções de estar vivendo um terremoto no metrô lá de Nova York. Vamos assistir. Transformers, Jurassic Park, Simpsons, Minions e muitos outros. Meus amigos, é muita emoção. Vamos continuar passeando ali pela Universal Studios. Agora você vai ver um pouquinho também de uma das principais atrações aí desse estúdio, que é do filme O Tubarão. E na sequência, imagens também gravadas em um dos shows lá aquáticos, que realmente é muito interessante. É como se estivesse vivendo ou assistindo um filme ao vivo. Vamos ver. What makes life divine? I'm all aglow, and now I know the key to our heaven is mine. Someday my prince will come. Someday I'll find my love. How thrilling that moment will be. Sounds like you don't know how. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? We need everyone in the center section to please slide towards the center of the arena to create more space. They can get to the seats on that outside. So slide them to your right, that helps everybody out. It's Helen! Return signal! Open the gate! Mac, sound the alarm! Helen, the tower, hurry! Secure the atoll! Behind these walls. Jeff, protect the gates, y'all. Get down! Breach in the wall! Ready the water cannon!
passeando no parque, é muito comum você encontrar os personagens dos principais filmes ali da Universal. E dessa vez a Carolina encontrou ali o Shrek, que estava dando autógrafo e curtindo ali o assédio das suas fãs, que atende realmente com muita alegria e muita disposição. Vamos assistir. Ladies and gentlemen. Hello? Hi. Where you from? I know it, girl. Oh yeah, Pedro. Pedro. Agora, meus amigos, vocês vão conhecer um museu completamente diferente. É um porta-aviões. Porta-aviões construído em 1945 e que hoje está transformado em um museu. Você vai ter oportunidade, nas imagens aí que o André gravou e a Carolina estará mostrando para vocês, de se sentir realmente passeando dentro de um autêntico, de um verdadeiro porta-aviões americano. Vamos assistir. Estamos aqui em San Diego, na Califórnia, que fica a mais ou menos 150 km de Los Angeles. Hoje a gente vai conhecer o USS Midway Museum. O USS Midway é um porta-aviões que foi fabricado em 1945 e hoje ele abriga uma exposição com várias aeronaves e fica aberto ao público para visitação. Desde 2002 isso acontece. Vamos conhecer? Tchau! Aqui a gente vai conhecer o porta-avião e além de outras aeronaves que ficam dentro dele para exposição. Vamos conhecer? Tchau! Então, é uma cidade completa aqui dentro do USB.
quem está passeando aí por essa região ali na Califórnia, uma parada em San Diego para conhecer esse museu realmente é imperdível. Muito bem, nós vamos agora para um rápido intervalo e na volta vamos mostrar para vocês mais uma aventura da HT Moto Turismo, desta vez na Flórida. Nós voltamos já.